Acesse o aplicativo Banco Inter, Android ou iOS. Na tela inicial, clique em Cartão. Clique em Ver opções de crédito. Escolha a opção Ativar função crédito. Aqui, o app pode solicitar o envio de um comprovante de renda, porém ele não é obrigatório. Escolha como você quer ativar a função crédito, investindo ou por análise de crédito. Aqui nesse vídeo vamos fazer a solicitação pela análise de crédito. Mas você pode solicitar fazendo um investimento em CDB, por exemplo. Você não é obrigado a ter um investimento para solicitar o cartão, mas nessa modalidade mais chances você tem de ser aprovado o crédito. Para liberação através de investimentos, você pode aplicar qualquer valor a partir de R$ 100. Sua análise é solicitada diretamente pelo aplicativo ou site do Banco Inter. Clique em Solicitar análise de crédito. Aqui você pode enviar os documentos. Isto ajuda você a ter mais chances de conseguir a liberação do cartão. Você pode enviar holerite, contra-cheque ou recibo do imposto de renda. Essa opção é opcional, você não precisa enviar se não quiser, mas não poderá enviar depois. Após enviar os documentos, clique em Solicitar. Pronto, sua análise foi enviada com sucesso e dentro de 7 dias você receberá um retorno do banco em seu e-mail. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Consulte os links na descrição do vídeo, deixe seu like, ative as notificações e inscreva-se no canal. Sem mais, ficamos por aqui. Até o próximo vídeo. Abraços.